outros Fairmile. But monstrosity. Será que eu passei tipo uma espécie de uma mermaid? Ou não sei assim mesmo. But monstrosity. Será que eu passei tipo uma espécie de uma mermaid? Ou não sei assim mesmo. Faz sentido. Ah. Sure. The enemy ship sank. Então porque ela estava parada e de repente. E de repente ela mexeu-se quando eu ataquei. Stop. The enemy ship sank. Whoa. Oh, fight out. Not a good one. Nesse caso, as primeiras na fight com ele. Ele está atrás. Tu vês que existe um escão e ele vai atrás disto. Qual? O Pérez. Este tem aqui três bosses. Tens dois bosses. Tens um prédio enorme, um prédio enorme que parece com as demoras. E dentro do prédio tens uma espécie de uma ponteira. Sim. Pronto, é esse caso. Nós temos um. Também. Aí, estás a ver? Não. Já fui, já. Pronto, e aqui tens um teleporte com um chest. Ah, foi. É. Depois tens aí um gajo e um outro. Eu e já hoje matei um gajo igual a este. Um gajo? Most of the strategic zone. Another zone captured, we have the advantage. Done. Threat in the air. Roger that. Aircraft out. Most of the strategic zone. Thank you.
Quero apanhar aquilo, mas lá está, estás ali aquela aranha em cima. Ah, já fiz spider mesmo. Não, isto está boa dano. Continuas a estar gordo. Eu sei. Estás a perceber? Depois vai voltar aqui. Ah, sim, está bem. Esta não é aquela parte em que há um dragão aí à frente, mano. Espera, eu não estou a olhar. Gacha na tal, vai lá para a cor, vai lá o futuro da gacha agora. Como assim na cama está? Aumenta a casa. Easy, motherfucker. Attack the sea point. Done. Done.
tanks, we see them.